Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do Forex Pro. Hoje vamos falar sobre a análise da semana Forex para os dias 14 a 18 de novembro. Então, aqui para fazer a nossa análise, vamos precisar do calendário Forex, em que podes aceder aqui em cima através do menu. E só tens de descer aqui para baixo, carregar aqui em More e desmarcar todas estas opções, deixar só a opção de eventos com grande impacto e depois então carregar em Save para guardar. Então, aqui para o dia 14. Nesta hora já aconteceu um discurso da Theresa May, que é a primeira-ministra da Inglaterra. Ainda hoje, no dia 14, vamos ter às 15 horas, hora de Portugal, o discurso do presidente Draghi, do Banco Central Europeu. E mais tarde, às 23h30, vamos ter o FMOC, um membro da FMOC, que é o Williams, que vai falar. Também um evento de alto impacto na economia dos Estados Unidos. E também que vai ter bastante impacto no dólar dos Estados Unidos. Então, aqui já para o dia seguinte, dia 15 de novembro, à meia-noite e 30, vamos ter os Meeting Minutes para o Banco Central da Nova Zelândia. Então, mais tarde, às 9h30 da manhã, vamos ter o Consumer Price Index e também o Core Consumer Price Index para a Inglaterra. Já às 10 da manhã, vamos ter o Gross Domestic Product e também o Gross Domestic Product. São valores diferentes estes para a zona euro. E ainda no dia 15 vamos ter o Retail Sales Control Group, Retail Sales ex Autos e também o Retail Sales para os Estados Unidos. E ainda, antes de terminarmos o dia, já no dia seguinte, já no dia 16 de novembro, vamos ter às 22h30 o FMOC Member Hack Harker a falar. E então, agora para o dia 17 de novembro, vamos ter os Meet. A política de meeting accounts do Banco Central Europeu. Ainda no dia 17, às 13h30, vamos ter building permits, os building permits change e também os initial jobless claims para os Estados Unidos. E depois, então, mais tarde, algumas horas mais tarde, vamos ter a Yellen da Fed a falar. Agora, já no dia seguinte, às 8 da manhã, dia 18 de novembro, para terminar a semana, uma sexta-feira, temos então o discurso do presidente Draghi, do Banco Central Europeu. Então, como pode ver, estes são os eventos ou dados económicos mais importantes durante os dias 14 a 18 de novembro. Já sabes, para não perderes mais vídeos do Forex Pro, não te esqueças de subscrever o nosso canal do YouTube e também dar um gosto na nossa página do Facebook. Já sabes, fica atento a mais vídeos e não te esqueças de assistir aos nossos vídeos e também de dar um gosto.